como os senhores telespectadores já viram, estamos na batalha e vou-lhes falar precisamente na batalha. Na batalha de Aljubarrota, que, como todos sabem, é uma batalha que se travou no dia 14 de agosto de 1385. E, em agosto, vários telespectadores me perguntaram, escreveram, porque é que o senhor não fala de Aljubarrota? Isso foi exatamente como se diz lá na escola primária, eram aqueles castelhanos todos e os portugueses eram assim, tão poucoxinhos. Que verdade há sobre Aljubarrota? Como se eu soubesse a verdade sobre Aljubarrota. Bom, vou-lhes falar sobre a batalha, vou-lhes dizer aquilo que se diz. A questão que se discutia era a sucessão no trono português. Tinha morrido o rei Dom Fernando, morreu em 1383, deixou uma única filha legítima, a princesa Dona Beatriz, e, obviamente, rei morto, rei posto, morreu o rei Dom Fernando, é aclamada Dona Beatriz. Tudo certo. Só que havia uma questão. Dona Beatriz estava casada com o el-rei Dom João de Castela. E, portanto, havia muitos portugueses que diziam: como é que é isso, então, agora a rainha de Portugal é a mulher do rei de Castela? É claro que havia uns tratados que diziam que não havia perigo, tudo estava acautelado. De qualquer maneira, o povo não concordou com a solução. Há uma enorme sublevação popular. É durante essa sublevação que o mestre de Avis, que era irmão do rei morto, irmão do rei Dom Fernando, se faz aclamar rei de Portugal. Bom, e agora temos isto. O rei de Castela diz: não, rainha é a minha mulher. E, portanto, entra com o exército para impor os direitos de Dona Beatriz ao trono português. O mestre de Avis, Dom João I, tenta evitar que o exército castelhano chegue a Lisboa e vem postar-se com as suas forças, que não eram muitas, aqui em Aljubarrota. O rei de Castela, para chegar a Lisboa, teria que passar por cima dele. Foi assim que se travou a Batalha de Aljubarrota. E como é que a batalha decorreu? Bom, aí há realmente, acho eu, há duas versões completamente diferentes. Há a maneira portuguesa de contar a história, que é a maneira do Fernão Lopes. É a maneira que nos ensinaram na instrução primária, no liceu, e que se repete como se fosse a verdade pura e simples. Mas há uma outra maneira, a maneira francesa de contar a história, que foi narrada minuciosamente por um grande escritor francês, o cronista Froissart, que era vivo ao tempo da batalha e que ouviu atentamente e passou a escrito o que lhe contaram as pessoas que estavam na batalha, que combateram lá. É certo, combateram do lado vencido. Temos, portanto, de certo modo, um relato português, vencedor e mais moderno do que os factos, e temos o relato francês, o relato dos vencidos, do tempo dos acontecimentos. A versão portuguesa da Batalha de Aljubarrota é fundamentalmente a que nos é transmitida por Fernão Lopes. Devo-lhes dizer que Fernão Lopes é um dos escritores mais seguros
e mais brilhantes de toda a nossa literatura. Eu acho mesmo que talvez ele seja o principal historiador português. Mas sabem que o Fernão Lopes, quando começa a crónica do Dom João, logo ao princípio, tem um prefácio em que diz isto: ele mentir não mente. Não mente, porque mentir é a gente saber uma coisa e dizer o contrário. Agora, enganar-se, qualquer pessoa pode. Se ele não souber a verdade, como é que há de dizer? Ele fez o que podia. Procurou a verdade por toda a parte. Se o que diz não é verdadeiro, não é que minta, é que se engana. É muito importante isto. Fernão Lopes inicia essa obra célebre por esta confissão: toda a gente se pode enganar. Ora bem, eu acho que neste relato de Álvaro Barrota ele se enganou. Ele escreve sobre isso cerca de 1440. Reparem, 1440. A batalha foi em 1385. Ainda o Fernão Lopes não era nascido. Se não era nascido, o que o Fernão Lopes conta é mais ou menos o que se pode ver aqui no Museu Militar. Eu quero dizer que o Museu Militar de Álvaro Barrota é uma obra-prima de didática. Tomara eu que no nosso país houvesse muitos museus assim. Explica-se aos estudantes, com toda a clareza, quem era o Fernão Lopes, como era a sociedade no tempo de Fernão Lopes, quem eram os protagonistas de Álvaro Barrota e, naturalmente, como se deu a batalha, como o Fernão Lopes diz. E com este elogio, que é um elogio muito grande que estou a fazer ao museu, não quero dizer que concorde com tudo o que aqui se ensina. Acho mesmo que há coisas que era urgente corrigir. Aquele painel que estão a ver na vossa frente tem lá dois partidos: o partido do mestre, o partido de Dona Beatriz e os outros. Aquilo é desfigurar completamente a verdade da história. Sabemos perfeitamente que não era assim. É o próprio Fernão Lopes que nos diz o que era muito grande o cisma e divisão entre os grandes e os pequenos. E os partidos eram vários. Havia realmente um partido de Dona Beatriz, havia realmente um partido da Regente Leonor Teles, havia um grande partido do Infante Dom João, havia um pequeníssimo partido do Mestre, e, portanto, aquilo que ali está era urgente corrigir aquilo. Dá uma ideia de divisão em duas partes que não existiu. O Mestre estava sozinho. Quanto à batalha, a história que conta é esta. O Fernão Lopes conta que os portugueses formaram em quadrado, isto é a vanguarda, isto a reguarda, cá atrás estão os carros, vêm os espanhóis com a sua imensa força, são esta seta vermelha, carregam sobre esta fila e vejam o que aconteceu. Isto é a segunda fase. Os castelhanos rompem a fileira, penetram no quadrado, parece que está tudo perdido, mas não está. Não está, porque na terceira fase há-se um milagre. O quadrado fecha-se outra vez, os que entraram ficam prisioneiros e os outros foram combates. É realmente esta a versão de Fernão Lopes. Os comentadores militares que a adotam dizem isto com razão. Foi quase um milagre, porque não há outro exemplo de uma pequena frente como era esta, uma frente estreita, mal armada, depois derrota violentamente, se ter reconstituído. Foi a única vez que isso aconteceu. Disse: engana-se. Realmente, isso nunca aconteceu. Vamos ouvir a versão do Froassar. O rei de Castela
trazia, diz ele, realmente um enorme exército. Mas era formado por dois troços. Um, forças francesas, e mais atrás, cerca de duas léguas mais atrás, o grosso das forças espanholas. O Froissart quis registar com muita minúcia os acontecimentos, veio até perto dos Pirineus, ele esteve 3 meses na cidade de Orté, no próprio ano de 1385. Reparem, ele é o próprio ano da batalha, e ouviu os franceses que tinham conseguido escapar vivo. Bom, eles contavam uma história que era mais ou menos esta. Quando os adversários viram os portugueses, eram poucos, mal armados, e acharam que não era preciso grande coisa para correr com eles dali para fora. Mas os franceses exigiram do rei de Castela a honra de serem eles a resolver o problema. E o rei de Castela autorizou-os, a eles, cavaleiros franceses, a vir acabar com a resistência portuguesa. Portanto, há uma batalha de tropas francesas contra os portugueses. É já tarde, é a hora de véspera. A hora de véspera quer dizer passava das 6 da tarde. Os franceses vêm com uma grande fúria, mas realmente dá-se isto, é que eles caem numa cilada. A posição portuguesa era muito bem escolhida, era uma frente cortada com obstáculos, que ia apertando, e a certa altura os franceses viram-se acutilados ferozmente por todos os lados, os cavalos espetados pelas lanças, viram que não podiam escapar dali e resolveram render-se. Pensando, bom, a gente agora rende-se, mas claro, o rei de Castela, que está lá atrás, com dezenas de milhares de homens, vem-nos libertar. Todos eles ficaram muito contentes, acabou a batalha, prenderam aquela gente toda. Diz o Froissart, disseram-lhe os informadores, fizeram mais de 1000 prisioneiros, e prisioneiros dos bons. Imaginem, cada um ia render mais de 400 mil francos, estava tudo rico. Estavam muito contentes, os portugueses, até a animar os franceses, a dizer, homem, que diabo, qualquer pessoa perde a guerra, então isto é assim. Só que, entretanto, o Nuno Álvares tinha mandado 6 cavaleiros a correr o campo, a ver se já tudo estava sossegado, e os cavaleiros vieram com esta notícia terrível. Agora é que isto vai começar. O rei de Castela avança para aqui com mais de 20 mil homens. Já o sol se tinha posto, estava mesmo, ia começar a noite, mas o rei de Castela, com os seus homens, ainda cai sobre o exército português. Simplesmente, nessa altura, quando os nossos viram que iam a ser atacados pela segunda vez, e tinham ali presos por toda a parte os franceses, é certo, tinham as mãos atadas, aí os ingleses disseram, não há remédio senão matar os prisioneiros, porque de outra maneira somos nós mortos. Nós não podemos fazer uma batalha com os inimigos pela frente e os inimigos pelas costas. É evidente que enquanto a gente vai lutar à frente, os que estão lá atrás libertam-se e vêm-nos matar pelas costas. Os portugueses tiveram com isso um grande desgosto, matar um prisioneiro horroroso, mas a solução era realmente esta, matar ou morrer. E tivemos de degolar todos os cavaleiros e escudeiros franceses, que eram centenas e que já estavam em nosso poder. Eu acho que é isto que explica
o extraordinário número de mortos que houve em Aljubarrota. Não era costume, nas batalhas medievais, morrer tanta gente. Devo dizer que o Froassar, passados 4 anos, em 1389, ouviu dizer que estava lá num porto do Mar do Norte, na Eclusa, um dos capitães de Aljubarrota, nem mais nem menos que o Diogo Fernandes Pacheco, que na batalha tinha sido guarda-mor de Dom João I. E foi lá, e esteve com ele no barco e perguntou-lhe como é que as coisas se passaram. E o Pacheco não contou bem da mesma maneira. Também diz que sim, foram 2 batalhas. A primeira é com os franceses. Os franceses deixaram-se cair naquela cilada. A segunda é com os espanhóis. Os espanhóis já vêm ao lusco-fusco. Tudo isso conta da mesma maneira. Agora, o que diz é isto. A chacina dos prisioneiros não foram eles, os senhores fidalgos. Não. Isto é uma coisa realmente feia, não é? E o serviço sujo nunca é para os senhores fidalgos. Diz que era o povo. Diz que nas tropas do rei de Portugal havia muitos que chamam dos conselhos. E esses dos conselhos, esses é que vieram e, bomba, matavam os fidalgos todos, porque diziam, não, a gente não os pode ter aqui, porque senão ficamos... Reparem como é engraçado. Como a história agora é contada por um fidalgo, quem praticou a crueldade de matar os prisioneiros não foram os senhores fidalgos, foi o povo, foram os dos conselhos. De qualquer maneira, a história é essencialmente a mesma. Há duas batalhas, em 2 momentos diferentes, e há essa nota sombria da chacina dos prisioneiros. Penso que dessa experiência silenciada e reprimida ficou um eco. E o eco é a lenda da padeira de Aljubarrota. Devo-lhes dizer que é apenas uma lenda. Claro, toda a lenda tem provas. A senhora que está junto de mim é a senhora dona Alice Rosa, que é tetraneta de uma outra senhora que era tetraneta e outra vez tetraneta, até chegar ao tempo de Aljubarrota. Tetraneta de uma mulher desse tempo que, no campo, guardou esta pá. Esta é, segundo a lenda, a verdadeira pá com que a padeira de Aljubarrota, dentro de um forno, matou 7 castelhanos. É muito curioso. Hoje a lenda conta-se quase como se a padeira de Aljubarrota fosse assim uma Joana d'Arco, uma heroína. Mas a lenda não é essa. A padeira de Aljubarrota é medonha, é um virago. A lenda diz que era filhíssima, tinha 6 dedos em cada mão, era assim uma mulher de maus costumes, ia para a cama com qualquer um não é bem assim. Eles antes de irem para a cama, ela fazia um jogo. Na taberna, punha o braço de ferro. Se o homem ganhava, ela lá ia para a cama. Se era ela que ganhava e partia o braço ao homem, era ele que pagava, mas eu não sei como. O que sei, diz que ela era de Loulé, e depois fez lá tantas que teve que fugir para o Alentejo. E no Alentejo um quis casar com ela, porque essas mulheres fortes impressionam. Houve um que queria casar com ela, e ela lhe disse, sim senhor, mas primeiro tens que te bater comigo. E bateu-lhe de tal maneira que o matou. E depois chegou aqui foragida, e mais. Diz-se que depois da batalha foi com um saco lá ao campo, encheu todo de ossos de espanhóis e calcetou com os crânios dos vencidos o caminho da sua porta. Reparem como tudo isto é horrível e, evidentemente, impossível. O que é engraçado é que, reparem,
A padeira de Alves-Barrota, certamente, simboliza a resistência popular, que foi verdade, Mas reparem, o povo não fez dela uma fada, fez dela uma bruxa. Olhem para aquela estátua. Ela tem ao alto a pá. Se em vez de pá fosse vassoura, era bruxa de certeza. Esta capela, que é a Capela de São Jorge, marca com todo o rigor um dos lugares da batalha. A capela foi mandada construir pelo Dom Nuno Álvares Pereira exatamente no ponto onde ele pôs a sua bandeira. Ele quis recordar esse facto e mandou construir esta ermida. A propósito disso, eu vou recordar um episódio que nunca contei, porque realmente não é assim muito coisa que se conte. Mas, enfim, já lá vai muito tempo e eu vou contá-lo. Em 1950, eu passava ali na estrada em direção à Leiria, quando vi que aqui havia umas grandes obras. Estavam a fazer escavações históricas. E claro, e vim logo ver o que era. Quando chego aqui, vejo assim um montão de ossadas, mas eram muitos, muitos ossos. Havia ali os despojos de centenas de cadáveres. Eu fiquei a olhar para aquilo, realmente impressionado, e o guarda diz-me: olha, se quiser uma lembrança, pode levar. Eu disse: mas isto pode-se levar? Pode. Escolha, escolha e leve. Tive uma certa relutância, naturalmente, em ir eu escolher, e disse ao guarda: então, agradeço muito, mas escolha antes o senhor. Ele perguntou-me: braço ou perna? Estão a ver, a perna, bem, sei que é importante, serve para caminhar, mas eu estava a pensar em heróis. O braço, de espada em punho, a defender a pátria ameaçada. Um braço, arranjo-me um braço. E ele foi-me lá buscar assim um bracito, era um osso, parecia quase um braço de criança. Eu disse: não, já que posso levar um braço, olha, aquele grande, grande, está além. E escolhi o que realmente era o antebraço de um gigante, seguramente de um herói gigantesco. O homem lá o escolheu, estávamo a embrulhar numa folha de jornal já amarelecida, e eu com os meus comentários melancólicos: vejam lá, estes homens deram a vida pela pátria, cada um morreu por aquilo em que sinceramente acreditava, e hoje estamos aqui a embrulhá-los num papel de jornal. Hoje eu nem sequer sou capaz de distinguir se era um osso de um português, se de um castelhano. E o guarda dizia: deixe lá, que ele também não sabia. Não sabia? Até este homem deu a vida pela causa, o senhor diz-me que não sabia. E ele explicou: não, é que este era cavalo. Bom, como podem calcular, eu desisti imediatamente da minha ideia de colecionar as relíquias dos heróis. Bom, em qualquer caso, a chacina dos prisioneiros é algo de horroroso. São os horrores de todas as guerras. O que eu sugiro é que esse mito sinistro da padeira de Alves-Barrota aparece exatamente na sombra que ficou do remorso dessa tragédia. De qualquer maneira, a vitória militar de Alves-Barrota é um dos factos decisivos da história portuguesa. É ela que consolida a independência e que abre um período realmente glorioso na história nacional. A monarquia de Avis, Ceuta, os descobrimentos, o ciclo da Índia, a glória manuelina,
todo esse período brilhante que vai até às estrofes de Camões. São a fase mais ilustre da história de Portugal. Eu acho que este é um bom lugar para evocar. É a capela do fundador, o Panteão de Dom João I, onde repousam todos os príncipes da ínclita geração.